quinto lugar. Gente, para que... Bora. Pra quem tem alguma dúvida que nós já chegamos na era de aquário. Sim. Se eu fosse apresentar esta matéria que vocês vão ver agora na posição 5, seria assim. Uma quadrilha de travestis foi presa hoje na 20ª DP. Vejam, uma quadrilha de travestis. Vejam vocês. Quadrilha de travestis. Meu Deus. Foi parar em cana e mostrou todo o seu talento. Quinta posição, olha. Pra mim, cadê o hotel, né, não? E os policiais são garçom. Os travestis já foram presos em outras ocasiões. A Mauri fazia parte da turma da Sandy de Boa Viagem. Achando esse chegou, se convida pra roubar. Uma pega a carteira, outra pega o celular. Agora, ele já modificou até o repertório. Quando ela chega, todos param pra ver. Sando, como é? É a travesti, botando pra vencer. Quando ela chega, todo mundo quer olhar. É a travesti que chegou para roubar. Ah, vocês vão ter que me aturar. É, eu sou quase uma mulher e vocês vão ter que me engolir. Oh, sou a Vitória melhor. Eu gosto da cor azul. Marco Luque! Travesti! Você gosta da cor azul, Marco Luque! Meu Deus, olha, são são, olha, são sereias do submundo! É. São da terra do Otto e do Lenine, lá de Pernambuco! E todas, todas muito delicadinhas, toda né? Toda delicadinha, eu gosto delicadinha, da cor azul. Todas elas devem estar soltas agora, afinal de contas, na cadeia, todas essas têm pistolão, todo mundo sabe. Tem pistolão! Atenção, quarto lugar, atenção, quarto lugar! Gente, um fetiche muito bizarro. Marco Luque, você que é um homem solteiro, que gosta de novas... que gosta novas de novas modalidades do amor. Sério? Você já ouviu falar de... Olha, qual é o nome desse troço? Facelifting. Facelifting é cirurgia plástica. É outra coisa. Facelifting. Olha aí. Nunca viu, sabe por quê? Talvez em outras línguas. Sabe por quê que você nunca viu? Ah. Porque você não assiste o programa de Luciana Gimenez. Ah, é por isso, seu mal informado. Vejam vocês um encontro de titãs no programa de Luciana Gimenez, que você gosta tanto. Nós temos uma reprise. Veja você, o programa da Luciana Gimenez. Mas é uma reprise do Amaury Júnior dentro do programa da Luciana Gimenez. A mandioca é minha! Exatamente! Quarto lugar, remix de Amaury dentro de Luciano Gimenez, explicando, é muito complexo. Explicando face sitting. Olha. Tá na cadeira de face sitting, asfixia. No caso, a Domi, a Michelle vai estar sentando no rosto dele, tá? De uma forma que ele não vai estar respirando, tá? Ela vai ficar sentada por alguns segundos, no momento que ele não aguentar mais, ele vai tocar nela, aí ela vai se levantar, ele vai puxar um pouco de fôlego. E aí a cena continua. Pra quem tem resistência, é questão de meia hora, 40 minutos, depende. Oh, rapaz! Rapaz! Pra quem... A mocinha disse o seguinte, pra quem tem resistência, é questão de meia hora. Meia hora? Você aguenta isso? Meia hora? Quero ver ela sentar meia hora nessa nareba aqui ó. Aí eu quero ver. Ela vai ficar muito... Muito bem. Terceiro lugar, atenção, um novo método científico para descobrir aspectos da personalidade. Certo. Tem sempre o nosso sessão cultural, né? Científica no Top 5. O programa é Hoje em Dia, terceiro lugar do Top 5. E o que o nosso interior, quando bate o olho numa pessoa, já leu sem saber, né? E todos nós temos o lado positivo e o lado negativo. E nós somos seres em evolução. E mesmo que nós tenhamos traços negativos, estamos sempre tentando ser pessoas melhores, seja pela dor ou pelo amor, né? Então, no caso dele, a sobrancelha dele, peluda e bicuda no meio, mostra que ele tem um alto grau de fantasia sexual. Uau! É uma coisa curiosa, é o seguinte, quem tem sobrancelha, sobrancelha peluda é sinal de fantasias sexuais. Deixa eu ver. Não? Deixa eu ver. Ele tem a cara inteira peluda.
olha aqui, ó. Olha o sobrancelho de ver aqui, ó. É. Eu fico pensando o que passava na cabeça do Monteiro Lobato, por exemplo. Hein? Não, cada um pensa numa coisa. Eu pensei na Malu Mader, por exemplo. Mas vamos pensar em Marco Luque. Certo. Que é um especialista nesse assunto. Marco Luque, você que tem uma sobrancelha bastante peluda. Certo. Olha bem para esta câmera e diz se você tem muitas fantasias sexuais. Tá, vou se abrir, tá, gente? Vai, fala. Não, seguinte, minhas fantasias sexuais são normais. Normais? Fazer amor na praia. Na praia. Ao luar, entendeu? Ao luar. Isso. Vestido de perna longa, em cima de um camelo, com som de harpa, show pirotécnico. No segundo lugar do Top 5. Gente, olha, eu vou te falar um negócio. O exemplo do senador Suplicy começa a ser seguido por todo o Brasil, como um vírus de internet. Estão falando muito, é isso? Não, o senador Suplicy, que é aquele negócio de dar cartão, um dia ele fala uma coisa, um dia ele faz uma... Tu entendeu? Sim. É o Brasil inteiro começa a inventar novas modalidades suplicíticas. De se pronunciar. Sim, isso, vejam vocês. Criativo. É, nós estamos na segunda posição. Sim. Câmara dos Vereadores de Fortaleza, durante uma sessão, o pessoal resolveu transformar tudo num karaokê. A calmaria voltou a tomar conta dos parlamentares. Em homenagem ao cantor e compositor Valdir Soriano, o vereador Ciro Nogueira chegou a usar a tribuna para cantar. A música se chama Torturas de Amor. Escreva esta carta, mas não repare os sinais. E não parou por aí. Vou ficar aqui chorando, pois o homem quando chora vem no peito uma paixão. Ai, meu Deus. Muito bonitinhos, daqui a pouco vão querer fazer uma turnê, gravar um CD. É isso que eles vão querer quem fazer. Quem escolhe, parece que agora os vereadores lá dizem que é o jurado do ídolo. Ah, do ídolo. Miranda, primeiríssimo lugar do Top 5 de hoje. Atenção, minha senhora, não tente fazer isto em casa. É uma mulher, certo, que tem muita força em suas tetas. Primeiro lugar no Top 5, olha isso. Hoje mesmo eliminada do programa de calouros, a stripper Busty Hurt, ela chamou a atenção de uma maneira muito diferente. Olha só o que ela vai fazer, Gotino. Meu Deus. Ela quebra objetos com os seios. Você observa ali um objeto e ela usa os próprios seios para fazer essa apresentação. Os jurados ficaram assustados, mas a plateia adorou, viu, Gotino? Olha, ela amassou as latinhas de cerveja ali. Olha o público não acreditando, eu tô acreditando, pessoal, aqui tá horrorizado. Olha aqui, o que ela vai fazer agora? Vai quebrar a madeira ali no peito? Não acredito, Mário, ó. Mário ficou mudo até. Fala Jota aí, viu, Gotinho? Fala Jota. Olha lá. Nossa. Esta. É uma mulher pra se casar. Hã? É uma mulher pra se casar. Você que tem muitas fantasias sexuais, imagina o que você não pode fazer com essa mulher, Marcos. Meu Deus, é um Bruce Lee da teta, essa mulher. É uma carateta. É uma carateta. Carateta. E esse foi o Top 5 de hoje. Nós vamos agora para a nossa próxima página deste programa. Qual é a próxima página? É a... Imagina uma espanhola com essa... 19. É uma... Olha, é uma... Espanhola é uma alicate. Página, é um... Ele está muito excitado, porque ele falou da praia e ficou agora imaginando aquelas tetas caindo. É, em vez do camelo, pode ser a vaca. Gente, agora é o seguinte, está muito alegre, mas vai começar um momento muito dramático. De novo.